O município de Amapá foi criado em outubro de 1938, quando ainda estava em fase de estudos o projeto da criação do território do Amapá. As suas terras, então, ficavam ao norte do rio Oiapoque e ao sul do rio Araguari. Com a fixação dos novos quadros territoriais em 1945, o Amapá perdeu parte de sua área ao norte do rio Cassiporé para constituir o município de Oiapoque. E em janeiro de 1957 foi novamente desmembrado, cedendo terras ao norte dos rios Amapá Grande e Mutum para formar o município de Calçoene. O município ocupa a parte mais oriental do território. Possui 23.942 quilômetros quadrados e uma população estimada em 10 mil habitantes. As localidades mais desenvolvidas do interior são as vilas do Sucuriju e Tartarugalzinho. A primeira é quase totalmente habitada por pescadores. E na segunda, a agricultura de subsistência é a ocupação. A região dispõe de muitos recursos naturais. Tem madeira, sementes oleaginosas e bastante peixe nos lagos e no litoral. A atividade econômica mais difundida no município, no entanto, ainda é a pecuária, havendo maior concentração do rebanho na região dos lagos e no Baixo Araguari. Há tempos atrás, a cidade do Amapá era conhecida como um pedaço de lama dura, cercada de lama mole por todos os lados. Hoje o aspecto é muito diferente. A cidade ganhou vários melhoramentos urbanos graças a uma ação conjunta da Prefeitura Municipal e da Secretaria de Obras do Governo do Território. O Amapá ocupa um espaço muito grande na história regional. Aqui foi o ponto mais sensível da disputa entre os franceses e brasileiros pela posse da terra. A 15 de maio de 1895, entrando por este igarapé, a fragata Bengali e um contingente francês invadiram a vila, sendo rechaçados por um grupo de brasileiros, entre eles Francisco Xavier da Veiga Cabral. A estátua imortaliza a façanha de Veiga Cabral, que matou a tiros o comandante da tropa invasora. Pois é, uma sova, por quê? Não sei. Cismou, não é? Veja, avalia o senhor, se eu sou homem, de mandar. De Assunção Lemos, estão as sepulturas dos amapaenses abatidos durante essa invasão. Ô, Cialdio, vocês não têm assim uma ideia de fazer deste lugar aqui, vamos dizer assim, um ponto de referência para homenagens futuras a esses heróis que tombaram durante a invasão aqui do Amapá? Há muito tempo eu venho batalhando para que consigam uma verba para fazer aqui uma pracinha, um monumento. E por meio dessa oportunidade, eu faço um apelo ao nosso comandante Aníbal Barcelo para que consiga ou libere uma verba toda especial para o prefeito Francisco Almeida, o qual merece o apoio do governo, assim como também está merecendo o meu apoio, para que neste local abandonado, onde repousam os restos mortais daquele que dera sua vida, junto ao herói Cabralzinho, no dia 15 de maio de 1895, aqui repousam os restos mortais daqueles que deram a sua vida em defesa desse pedaço de terra do nosso querido Brasil, que devemos defender de qualquer maneira. Portanto, eu faço mais uma vez um apelo ao governo do território para que libere uma verba para que mais tarde a gente venha ver este local, como estamos vendo aqui, a mata, seja uma praça, que venha ter a dignidade de receber os visitantes quando chegarem por aqui, para não levar do povo do Amapá e nem do cearense Aldo Solemo, que é filho de benzer desta terra, porque eu sou cearense de berço, mas amapaense de coração. E eu faço tudo para quê? Colocar mais um tijolo onde tem quatro para ficar cinco. E não quero que tire um dos quatro para ficar três. Portanto, é este a minha solicitação ao meu comandante Aníbal Barcelo, o governo querido.
Nesta praça, construída em homenagem a Barão do Rio Branco, estão concentradas as principais repartições públicas, além da igreja e de vários estabelecimentos comerciais. Com a dinâmica do programa de desenvolvimento dos polos urbanos, pôde o governo do território proporcionar não apenas à cidade do Amapá, mas também às outras sedes municipais, os serviços básicos imprescindíveis para a sobrevivência de comunidades iguais a esta. O senhor Astolfo Sacramento da Cunha é o gerente do Bradesco aqui na cidade do Amapá. Seu Astolfo, compensou a instalação dessa agência aqui na cidade? Compensou, nem só pelas pessoas de benefício do banco, mas pela o trabalho que o Bradesco vem desenvolvendo aqui na cidade, com relação a, por exemplo, os aposentados do rural, que antigamente eles deslocavam daqui de Amapá para receber o Macapá, com despesa e riscos nessa estrada. Atualmente, esses aposentados todos recebem aqui pela nossa agência. Tanto faz os aposentados aqui do Amapá como de Calçoene. E o senhor, como gerente de banco, o senhor como vê as perspectivas econômicas dessa região? Aqui a região tem a tendência é crescer, né? Pela potencialidade que existe aqui, existe muitas coisas a ser exploradas. O banco está aqui para ajudar. Contando que tem as pessoas dispostas a trabalhar, né? Então, aqui para colaborar com relação a financiamentos. Os setores que cuidam da educação e da saúde pública funcionam satisfatoriamente. A cidade dispõe também de sistemas de energia elétrica e abastecimento d'água, além de terminais telefônicos que permitem a ligação com o restante do país através de uma estação terrena da Embratel. Nós encontramos o prefeito Francisco José de Almeida aqui no bairro onde justamente está situada a estação terrena da Embratel. Senhor prefeito, o que é que o senhor pode nos contar de novo acerca aqui do seu município? De novo aqui no nosso município é a nossa dinâmica de trabalho, que implantando a meu modo, dentro das minhas possibilidades. O município não dispõe de recurso razoável e nós temos a oferecer tudo que uma pequena cidade pode oferecer. Saúde, educação, temos energia 24 horas aqui no município, água potável e um potencial de recursos naturais que pode ser visto e explorado, inexplorado. Nós estamos aguardando que o desenvolvimento chegue, está chegando ao pouco, você vê que nós temos tudo aqui para oferecer, inclusive 24 horas de energia, como eu já falei. Uma das características de município pequeno como este, prefeito, é que qualquer um problemazinho é concentrado exatamente na sua pessoa. E como é que o senhor faz para resolver esses problemazinhos com uma carência de recursos que a gente reconhece que municípios assim têm? Eu vou dar um exemplo. Se o comunitário chega comigo e pede para limpar a frente da casa dele que está suja, eu arranjo uma enxada que eu vou contigo, te ajudo. Isso eu já fiz. E continuarei fazendo, assim que apareça, eu vou ajudar. É unido, só unindo governo e comunidade é que nós vamos ter um desenvolvimento. Governo separado de povo não pode desenvolver nada. E nós estamos tentando isso aí, estamos trabalhando exatamente para que haja uma integração muito grande entre povo e governo. E o interior, o Sucuriju, como é que vai, senhor? O Sucuriju, ele está razoavelmente bem, não é? Nós temos agora um tanque para reserva de água e energia, só que eu estou lastimando que com a criação do novo município, o Sucuriju vai ficar no município de... Quer dizer que o Sucuriju vai ficar incorporado ao município de Ferreira Gomes se estiver a ser criado? Se vier a ser criado, vai ficar incorporado exatamente ao... Este é um pedaço da região dos Lagos do Amapá. O senhor Antônio Carlos, que viveu há algum tempo aqui, vai nos dizer qual é o tipo de vida que o pessoal leva por aqui, senhor Antônio. Hélio, o tipo de vida, eu considero, inclusive, é um tipo de vida que é muito, muito salutar, muito bom, entendeu? E eu considero uma das regiões mais belas do nosso município. É a região dos Lagos, essa região aqui criatória, inclusive região de fazenda, e que
logicamente, campos naturais, que com isso nos deixa satisfeito em saber que no município de Amapá existe campos naturais como esse aqui, que é a região do Tucumã, onde residi vários anos, e que me deixa, inclusive, muitas saudades quando vou lá. É muito peixe, é isso? De modo que, com relação ao pescado, nós temos bastante pescado, inclusive os meios práticos para a pega desse pescado é o cacuri, com paneiro, com cacuri, com tarrafa. O que é cacuri? Cacuri é uma cerca de taboca que eles fazem e colocam, logicamente, uma isca dentro dessa cerca, e os peixes, à noite, não é, se recolhem, procuram a boca do cacuri e recolhem-se, e lá eles ficam presos. Não tem condição de entrada, mas não tem condição de saída. Tem muita ave também? Ah, demais. Aves, nós temos bastante aves aqui, inclusive nós temos um pássaro, eu acredito que é conhecido por todos, é o unicórnio. É um pássaro muito bonito, muito belo, e que, dada a sua beleza, ele dá um brilho todo característico à nossa paisagem, aos nossos... Evidentemente que não se pode relatar todas as particularidades de um município numa simples reportagem. Nesta, por exemplo, além do que foi mostrado, sentimos que o povo do Amapá possui uma enorme crença no futuro, o que nos leva a crer que brevemente o município deixará de ser um simples pedaço da história para transformar-se numa das regiões mais bem desenvolvidas daqui do território. Nem bem a gente desembarca no município de Amapá e já está vendo alguns vestígios de acontecimentos marcantes da história recente da região. Aqui, por exemplo, funcionava uma base de apoio aéreo construída pelos norte-americanos durante a Segunda Guerra Mundial. Antes disso, porém, a Panair do Brasil fez um ponto de amerizagem para os seus aviões num ponto próximo daqui, numa fazenda pertencente ao senhor Antônio Esfair, que na época era um dos próprios fazendeiros aqui do município de Amapá. Ainda hoje, a base do Amapá guarda vestígios da movimentada época da Segunda Guerra Mundial, como esta torre, onde os velhos zepelins eram estacionados nas suas escalas por aqui. E a 5 quilômetros das cabeceiras da pista, ainda existem os pilares de sustentação das enormes antenas de rádio faixa que permitia pousos de aviões a qualquer hora, mesmo de noite e com o tempo fechado. Nestes alojamentos ficavam os aviadores norte-americanos e o pessoal de apoio terrestre. Tempo atrás, alguns deles foram utilizados como sala de aula pela Escola de Iniciação Agrícola do Amapá. O asfalto da pista ainda é o mesmo colocado há 40 anos atrás. Nada mudou. No fim da guerra, os americanos foram embora e a base aérea do Amapá passou a ser utilizada pelos C-47 e Catalinas do Correio Aéreo Nacional e ainda pelos DC-3 da Cruzeiro do Sul, que semanalmente faziam a linha Belém, Macapá, Amapá, Oiapoque, Cayenne.
Há pouco tempo, foi desativado o destacamento da Força Aérea que era sediado aqui. Os serviços de proteção ao voo passaram, então, a ser executados por uma empresa especializada em telecomunicações e vinculada ao Ministério. Esta região tem uma característica muito interessante. As reminiscências históricas servem de deleite aos moradores mais antigos dentro deste palco ornamentado pela exuberância da natureza. O município de Amapá é um dos lugares do território que oferece interessantes pontos de atração turística, que começam com a vastidão dos campos verdes, de vez em quando interrompida pela placidez e pela serenidade dos lagos. Para quem percorre o município pela BR-156, de vez em quando aparece um igarapé desse tipo, convidando a uma pequena pausa para o banho ou então a um confortável repouso físico e mental. Só esses recantos proporcionam isso com grande generosidade. Este é o rio Amapá Grande, que separa os municípios de Amapá e Calçoene. O rio tem muitas cachoeiras e bastante peixe. Talvez por isso, e por ficar perto da cidade do Amapá, é que surgiram aqui duas pequenas comunidades. Uma do lado do município do Amapá e a outra do lado do município de Calçoene. A do lado do Amapá leva o mesmo nome do rio, Amapá Grande. Tem aproximadamente 120 habitantes que se dedicam principalmente à pequena agricultura e à criação de porcos e galinhas. Existe aqui um posto de saúde e uma enfermeira sempre pronta a atender um caboclo quando atacado de malária ou que tenha sofrido um acidente sem maiores consequências. Esse posto é usado também pelo pessoal do Calafate. E quando o caso é mais grave, leva-se o doente para a cidade do Amapá, onde é internado na unidade de saúde que possui dois médicos residentes. Já o pessoal do Amapá Grande usa uma escola construída no Calafate e mantida pela prefeitura de Calçoene. Agora nós estamos num dos recantos mais bonitos do território, a Cachoeira Grande. Quando a gente chega aqui, não pode pensar outra coisa, a não ser que a natureza realmente caprichou na montagem deste belíssimo conjunto que reúne a praia, a cachoeira e o bosque. E como não podia deixar de ser, a Cachoeira Grande é bastante frequentada nos fins de semana pelos moradores da cidade do Amapá e outras localidades mais próximas, que gastam aproximadamente meia hora de carro até aqui. Os que entendem de pescaria nem precisam trazer o lanche. Sim, porque no remanso destas pedras existem cada curupeté que depois de moqueado chega até dar água na boca. Você pode sair num sábado, 3 ou 4 horas da manhã, que antes do meio-dia já está aqui. Passe o resto do dia tomando banho, pegando sol ou passeando pelo bosque. À tardinha, vá para a cidade do Amapá. À noite, pode ser aproveitada nos bailes do Veracruz e do Fronteira. Domingo, é só voltar para casa. E se você não estiver com muita pressa de chegar em Macapá, pode até dar uma paradinha no Davi Grande, no Henrique, no Flechal e no Tartarugalzinho. São lugares que vale a pena a gente pagar para ver.
Rafaense se divertir, além de um canal de televisão que existe aqui na cidade, são as festinhas que comumente acontecem aos sábados.